Oi, bagunceiros! Bom dia! A gente tem que falar muito baixinho, porque hoje é um dia muito especial. Hoje é o aniversário de 14 anos da Bela. Só que nós estamos, olha só, dentro do banheiro. Por quê? Porque ela tá agora dormindo. A gente acabou tendo que viajar, porque o Magozinho estava participando de um campeonato de futebol. E aí a gente teve que tentar desenrolar uma comemoração para ela aqui dentro desse hotel. Como a gente está sozinho, só nós quatro, a gente está em outro país, o que a gente resolveu fazer? A gente comprou esse monte, olha só o tanto de balão que tem aqui, gente. São 14 balões com estrela. Só que a gente agora nós temos que ser assim, tipo ninjas. Enfim, pra colocar isso aqui, a gente vai ter que fazer tudo isso sem ela acordar. É a nossa missão. Estão preparados para a missão? Todos nós estamos. Bela faz 14. Aqui tem escrito repórter. Eu comprei esse durex ontem que eu tinha esquecido, pra gente tentar colocar na cama. Eu vou na missão, vou colar isso aqui e você pega o bolo, tá na geladeira. Lascadinho. Não derruba o bolo. Pronto, tá aqui repórter. Aí a gente vai colocar a moça sem acordar ela. Vamos lá, toma aqui. Eu vou levar o durex aqui e vamos nessa missão. Gente, agora é silêncio total. A gente tá saindo do banheiro. Tá aqui na minha mão. A gente tá saindo do banheiro. A gente tem que ligar alguma luz, senão a gente não vai conseguir enxergar nada. Aqui é o quarto do hotel que a gente tá. Aqui era a minha cama e a Bela tava dormindo aqui com o Magu. Eu tava pensando em colocar assim, ou a gente coloca na melhor aqui, né? Pronto. Pega logo um pedaço. Gente, ela mexeu bem na hora. Vamos tentar já levar com esse negócio cortado. Segura aqui, filhão. Agora tá com um soninho ainda, acabou de acordar. Tá, gente, agora que eu vou filmar. Vou dar uma missão secreta. Vem, amor. Abrir aqui a vela. Ai, Deus. Acho que no carro balançou. É um bolo muito sensível. Vamos continuar a nossa missão. Bolo, acabei de colocar a vela. Comprei pratinho descartável. Comprei tudo dourado. Guardanapo dourado. Pratinho dourado. Comprei talher. Porque como a gente tá no quarto de hotel, não tem nada disso. E agora vamos organizar o balão pra gente fazer a grande entrada. Prontinho, vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos. 3, 2, 1 e... Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, hey, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! E apaga a velinha. Faz um pedido bem especial. É longo o pedido? Yeah!
festa pra fazer. Como você se sente pelo seu aniversário? De 14 anos. Até agora, com sono. Mas tá acordando. Muito, muito, muito feliz que vocês são incríveis! Oh. Eu achava que tipo, não ia ter quase nada porque a gente tá tipo, em outra cidade. O hotel. Olha, eu tô falando, eu não quero ter tanto falando. Nossa, que lindo! Nossa, eu não tinha visto aí. Eita, todo mundo junto. Cadê o pratinho e pra gente cortar o bolo? Eu achei muito lindo, velho. Sim. Maravilhoso. Onde foi que vocês compraram? Tipo, quanto vocês conseguiram comprar isso? Tudo ontem à noite. Ai, não dá pra ver. Isso é oficialmente a coroa do aniversário. Foto mesmo. Foto. Foto. Eu quero também. Eu também. Né? Trouxeram 14 balões, essa tiara aqui de Happy Birthday, colocaram no quarto de hotel aqui, olha, escrito Happy Birthday, e me trouxeram um bolo, não sei nem como é que eles conseguiram esse bolo, né? Aqui no hotel, em outra cidade. Gente, já tá toda pronta, eu fiquei muito feliz com a surpresa. Agora nós estamos indo para o jogo do Magu. Hoje vai ser a grande final, porque a gente viajou pra essa cidade, pra Jacksonville. Então agora vai ter a final. Ou eles vão ficar em segundo lugar ou em primeiro lugar do campeonato. Então, mas vamos ficar em primeiro lugar. A gente vai arrasar hoje. Então já estamos quase chegando lá e vamos todo mundo torcer pro Magu. Acabou. E veio dar ele disse pra ela que ia fazer o gol de aniversário. Ele acabou de fazer o gol de aniversário dela. Olha aqui a medalha, coisa mais linda! E feliz Maguzinho! Primeiro lugar! Primeiro lugar do campeonato inteiro! Nossa, muito feliz! Magu arrasou, ele foi incrível! Gente, sério! Ai, foi lindo o jogo, foi muito emocionante! Look pronto! Achei bonito, viu? Bonito! Tá toda prontinha! Isso aqui, olha gente, fiz a make. Agora no restaurante, mas o restaurante ele é muito, muito, muito longe do hotel. Ele deve dar no total, tipo assim, 5 passos. Sério, é do lado. Vocês não têm ideia, tipo, do lado mesmo. Pra gente dar atravessar a rua, é do lado. Então, estamos chegando aqui, na verdade. Já chegamos, né? Esse aqui é o hotel? Esse aqui é o restaurante. Então chegamos aqui, vamos entrar agora. E eu tô muito, muito, muito animada. Viemos aqui agora no restaurante que eu amo demais, gente. Restaurante brasileiro, da nossa comida, a melhor comida do mundo inteiro. Olha só o que ela acabou de receber. Olha que coisa mais linda, gente. É muito gostoso. Happy birthday, Bella. Acabei de chegar no hotel agora, coloquei meu pijama. E esse dia de verdade foi incrível. Foi um dia muito, muito, muito especial. Eu fiquei muito feliz. E eu também queria agradecer a vocês por todo o carinho, todas as mensagens lindas que eu recebi. Nossa, vocês são de verdade incrível. Amo muito, muito, muito vocês. Um beijinho bem grande no seu coração. E tchau, tchau. Até nessa próxima bagunça. Fui!